Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Peço a vocês pessoal, quem não for inscrito, que se inscrevam, deixem seu like, deixem seu comentário, que isso é muito importante para o crescimento do nosso canal. Bom pessoal, hoje a gente está de volta aqui para trazer para vocês mais um episódio da série New Mods, tá? Lá da FS22 para vocês. Peço a vocês que já compartilhem, deixem o like de vocês, que hoje tem um modzinho top aí que vai ajudar bastante a comunidade, tá ok? Pessoal, venho trazer a vocês aí, tá? O Valtra Hightech, tá? Valtrinha Hightech aí, de pequeno e médio porte, que vai servir bastante aí para ajudar a gente aí nesse começo do FS22, tá? Lembrando que o mod não é BR, tá? Mas é um modzinho interessante, né? Falando de Valtra e Valmete, vocês sabem que eu gosto demais, tá? Então, vamos para o que interessa, vamos apresentar para vocês aí os Valtrinhos aí, tá? Só vocês seguirem o link que tá lá nos comentários fixado, vai lá pro nosso blog, tá ok? Vocês vão fazer o download por lá. Pessoal, Valtrinha da série 6, tá? Vou deixar os créditos certinho pra equipe criadora, tá? O pessoal aí que converteu, vai estar tudo certinho lá. Os créditos, tá respeitando tudo certinho, tá? E se é coisa top, se é mod top, vocês encontram aqui no nosso canal. Tá ok? Pessoal, olha só como é que ficou bem feitinho ele. Olha os pneuzinhos. Olha a largura desses pneus aqui, cara. Eu gostei bastante desse modelo de pneus que foi colocado neles. Olha isso aí pra vocês verem. Esse aqui é o 6850, tá, pessoal? É um tratorzinho aí que vai até 120 cavalos. 125, se eu não me engano, tá? Tem ele aí três modelos. 95, 101... 105, se eu não me engano, e 125, tá? Se eu não tô enganado. Mas já a gente vai ver a categoria certinho. Pessoal, ó. Tratores pequenos, tá? Vocês vão até o final. Valtra Hightech 6000, tá ok, pessoal, ó. Ele vai de 95 cavalos até 125, ó. Tem um câmbio manual mais câmbio Power Shift, tá? Tanquezinho de 150 litros de diesel e pesa 4.600 quilos, tá ok? Bora lá conferir? Como eu falei pra vocês, pessoal, não é um modzinho BR, mas vai ajudar bastante aí, tá ok? Ajudar bastante nesse começo aí de FS aí. A gente tá muito assim, escasso os mods da FS22, né? E sempre quando a gente tem, vocês que estão assistindo o vídeo, que tem mod aí já convertido para FS22 ou já modelado, se vocês têm autorização, se o mod é legalzinho, manda pra gente apresentar pra vocês, tá, pessoal? O link do meu Discord tá aí na descrição do vídeo, é só vocês clicarem, vocês vão ser direcionados pro Discord. Lá, vocês conseguem falar comigo pela sala de inscritos, tá ok? Vocês aceitando as regras, só esperar um pouquinho que vocês já conseguem falar comigo, ok? Pessoal, ó, o modelo padrão dele, ele vem assim, como vocês podem ver, tá? As configurações de roda, né? Ó, a configuração de peso frontal, olha que top isso aqui, ó. Ele vem com o peso frontal já... estilo os pesos BR, ó, 560 quilos. Depois ele já vem com essa peça frontal aqui, turma, que dá pra gente fazer várias coisas. Ele já vem com a tomada de força frontal também, ó. Olha lá, ó. Vocês podem ver. E vem com o padrão já com peso, ó, 560 quilos ele vai ter na frente. Aqui a gente tem a configuração Trelleborg, as rodas, ó, Trelleborg com peso. As Trelleborg largas, largas com peso, filipadas traseiras, duplas dianteiras e traseiras, né? Depois ele vai para os estreitos, que é para passar um veneninho de boa. Olha isso. Ficou muito bom o tratorzinho, turma. Muito bom mesmo. Aqui depois tem essas Nokian, essas rodas Nokian, né? Que deve ser típico lá do país, lá, né? O pessoal que fez ele, com certeza deve ser argentino, tá? Pois aqui a gente tem as Michelin, que é as que eu gostei mais, é o modelo mais arredondado, pneu mais tipo um Trelleborg brasileiro mesmo, né? Ficou bem feito, pessoal, olha isso. Olha lá, ficou muito bom. Isso é coisa boa, isso é coisa top, vocês encontram aqui no nosso canal. Tem várias configurações de roda, tipo, olha isso. Vai ter só as três opções aqui, né? Trelleborg, Nokian e a outra é Michelin, tá? Depois a gente vai para essa próxima opção aqui, ó, que vai ser o escape, tá, pessoal? Ele vem escape perto da cabine, no meio,
e perto da gabine, ó. Lateral, tudo certinho. Olha isso para vocês verem, ó. Aqui a gente tem o paralama dianteiro. Tudo certinho, ó. Vou colocar aqui um peso na rodinha para ficar mais fácil para vocês verem, a roda traseira. É, os pentes são os paralamas. Aqui a gente tem a cor da grade frontal também, ó. Ó. Olha isso. Ficou muito bom o trator. A gente tem o modelo do 6250. O 6250, ele vai começar aí com 95 cavalos, tá? O 6350, 101 cavalos. O 6550, 105 cavalos. O 6850 com 125 cavalos, ok, pessoal? Então, um tratorzinho aí de pequeno e médio porte, que vai atender bastante aí as necessidades da gente aí, tá? A gente tem aqui a configuração do nosso GPS. Aqui a gente tem a configuração do multicolor dele bem completo, tá? É um multicolorzinho bem top. O pessoal colocou bastante coisa nele, ó. Olha isso. Ó, com o vermelho bem apurado. Tem um preto aqui também, ó. Ficou muito bom, tá? Parabéns aí à equipe, que vai estar os créditos certinho para eles lá na descrição do vídeo, ok? Aqui a gente tem as cores daqui de cima. Vai mudar a parte traseira, que é a cor, ó, da capota e da lateral. Veio para um cinza. Voltou de novo. Aqui a gente tem a cor das rodas, né? Ó. Também com multicolor. Olha isso. Ficou muito bom, pessoal. Parabéns aí à equipe que trouxe ele. Ok? Pessoal, vamos dar uma conferida nele por dentro. Ele me deixou um detalhe a desejar, pessoal. Ele veio com um bugzinho, mas é um bugzinho muito simples, ok? Olha isso aqui, ó. O tratorzinho ficou muito bem feito por dentro. Olha a gabine, o painel lá, tudo certinho, ó. O único bug que veio foi essa alavanca, né, pessoal? Vamos dizer assim, essa alavanca de câmbio dele, que ela veio sem textura. Mas isso é coisa simples, é coisa que a gente não leva adiante. Ele tem os comandos tudo certinho aqui, ó. A parte elétrica dele funcional, ó. Olha isso. As setas traseiras dele funcionou, as frontais não estão funcionando, ok? Mas enfim, pessoal, é um tratorzinho aí que vai fazer grande diferença. Olha o ronco do motor, turma. Olha isso. Olha isso. Só baixar, turma, deixa o like, deixa o comentário de vocês aí, tá? Porque sempre que possível a gente tem vídeo top aqui no nosso canal, da série New Mods, da série Fazenda da Fazenda Malu, tá? Fazenda Canavieira, pra vocês, tá ok? Pessoal, vou deixar vocês aí com a imagem final aí do nosso operador aí, já postos pra trabalhar com o 6850, que esse aqui é o maiorzinho, né? O de 125 cavalos. Pessoal, ficou muito bom o mod. Deixa o like de vocês, deixa o comentário. Fiquem com Deus e até a próxima. Fui!